Mais bela! Me mostra. Cantem, meus corpos. Onar, o feio, era um marujo excelente, capaz de conduzir um draca completamente sozinho. E é por isso que o rei Sigvaldi... Mastro, baixar! Em outros aspectos, Onar era cruel, ansioso e sem senso de humor. Era uma das pessoas mais desagradáveis que já conheci. Uma vez, lembro que a gente convidou os Caldos para cear com a gente. Enquanto servíamos cerveja, descobrimos que ela estava... Liberar vela! Que a cerveja acabou logo antes de chegar no chifre de Ona. Isso despertou uma revolta nele, que acusou Sigvald de traição. Todo mundo na casa comunitária zombou de Onar por fazer um estardalhaço. Onar ficou ainda mais furioso e saiu batendo o pé. Pouco tempo depois, ouvimos ele berrando pela porta do salão. Trave este poste de escárnio para os homens de Ingling, por sua desonra! Olhamos para fora e vimos que Onar trazer mastro para baixo, cavalos de Ingling, enfiado a cabeça num galho de aveleira. Quando ele nos viu reunidos à porta, os caos de Ingling entre nós, Onar entrou em banho. Erguer, mastro! Ficou mesmo sem segredo. Baixar, mastro! Aí tem prata, animais... Armar, mastro! Atracar o barco aqui. Aí tem prata, animais e um troféu do inimigo que matamos. O que mais você quer? Quem disse que queríamos algo, Saxão? Nenhum danês veterano de guerra iria à luta com este naco de banha. Por mim, que traga quantos escudos quiser. Quer dizer que recusa meus presentes, Bruder? Não tenho tempo para isso. É uma oferta generosa, irmão. Seria tolice virar as costas. Se recusar os presentes, a vergonha manchará o nome dos seus filhos e dos filhos deles. Fique fora disso, marca de lobo. Pegue o presente. Temos problemas maiores. Um homem do Ruid? É. Xeretando as muralhas externas, procurando um jeito fácil de enfiar umas dezenas de homens pra dentro. Se tinha um batedor, devem ter outros. Poderia ter descoberto isso se o tivesse deixado vivo. Ele apareceu quando fui tirar água do joelho. Era ele ou meu cabo da enxada? Onde você encontrou esse aqui? Do lado de fora das muralhas de Norwich, perto do rio. Eles querem achar entradas para a passagem de saqueadores. Jesus, ache outro batedor. Vamos interrogá-lo. Eu vou procurar. Os demais fiquem aqui e não chamem atenção. Se achar alguém suspeito, trago pra cá. Os batedores de Ruid estariam acampados perto dos barcos saindo da cidade. Um deles deve falar.
Avistamos esse aqui em um barco. Se tiver outros mais, devem estar pelo rio. Procure pessoas suspeitas fora dos muros da cidade. O que você vê, velho amigo? Parece ser um dos homens do Ruud. Espere! O que está fazendo? Eu só crio porcos. Está muito bem armado para quem cria porcos. Fique no chão, seu verme. Uns amigos meus gostariam de ter uma palavrinha com você. Estou dizendo, eu crio vacas. Me solte, Danês. Você acabou de dizer que criava porcos. Eu não sei qual é o problema. Cuido de muitos rebanhos. Você é tão Danês quanto eu. Poupe o fôlego, mentiroso. Foi o Ruud quem te enviou? Fale agora e talvez viva para ver o amanhã. Porcos, Arger! Não vai fazer amigos aqui com isso. Um insulto desses é uma ofensa mortal, garoto. Eu mataria o desgraçado. Ele nem teria tempo para mais nada. Vou perguntar de novo. Por que estava rondando as muralhas de Norwich? Eu vim prestar reverência, senhor, a Oswald, o Saxão Erg e Chorão da Anglia Oriental. Você insultou esse homem duas vezes com palavras proibidas. É direito dele te matar. Lampe minha rosca. Essa é a língua que uso para lamber. Gostou dela encostando na sua bunda? Quando acenderem o braseiro em Dunwich, Red e seus homens vão se reunir. Querem atacar Norwich, onde o muro é mais fraco. Vocês daneses e ingleses ficaram frouxos. Red mandou cumprimentos, Lady. Ele te verá de novo em breve. Isso já basta para nós. Hora de morrer. Isso foi desnecessário. Ele te insultou antes de todos se reunirem aqui. Devia ter acabado com ele. Sangue não será derramado em meu reino sem necessidade. Isso tem que acabar. Vivo, este homem era um risco. Valdes, esse homem parecia conhecê-la. Ruud era meu marido. Seu marido? Você já está casada?
Estava. Estamos separados há 5 verões. Nunca esperava revê-lo aqui. E eu nunca nem quis. A prosperidade da Anglia Oriental exige segurança e união. Com o clã de Ruid à solta, ambas são inatingíveis. Tenho que falar com ele de homem para homem. Ele não pode ficar na Anglia Oriental e vai ouvir isso de mim. Certo. Amanhã eu começo a procurar um novo rei. Foi bom conhecê-lo, senhor. Ruid vai comer os seus pulmões no jantar, Oswald. Fique longe dele. Se sou digno de ser rei, preciso conhecer o homem que nos atormenta. Acenderei o braseiro em Dunwich e o enfrentarei quando vier. Tem certeza que quer fazer isso? Um encontro aberto com Ruid pode ser arriscado. É o único jeito. Temos que encará-lo e não podemos nos abster. Vamos, Oswald. Partiremos para Dunwich. E claro, eu espero ver todos lá também. Senão as cantigas sobre a covardia de vocês vão ser ouvidas por gerações. Estou certo de que vocês vão partir para Dunwich em breve. Estaremos lá, Eivor. Você não fala por nós, regente. Preciso lembrá-los do que Halfdan fará conosco se a Anglia Oriental cair nas mãos de Ruid. Vá, olhos meus. Não acho que a égua vai te ouvir. Aquela égua não escuta nada. Então como que ele... Como que meu pai fazia isso? A égua sempre vinha quando ele chamava. O pai era um bom invocador de cavalos, já vou avisando. Eu assumirei o lugar dele. Eu, a grande invocadora Asta. Chamo por ti, minha nobre égua simpática. Que é surda, mas me escute sua alma.
Calma, garota. Minha invocação funcionou. Sua égua está meio agitada, mas a salvo. Eu, Asta, a grande invocadora, primeira de seu nome, agradeço. Na próxima, invoque uma ponte. Me ajude. Seja meus olhos. Talvez a égua tenha uma vida melhor agora. In tua erit anima domini, mea percussit. Seja meus olhos, Sunin.
Essa estátua tem 3 aberturas grandes. Algo deve caber aqui. Uma faca ou adaga? Essa estátua tem 3 aberturas grandes. Algo deve caber aqui. Uma faca ou adaga? Thank you.
Abra as asas, Sunny. Os homens do Rued devastaram tudo. Eivor, você veio! Boa noite! Hora de acender o braseiro. Eu acendo. Você conversa com ele. Brodir Valdes e eu vamos conferir as docas e evitar qualquer surpresa. Oswald e eu ficaremos aqui até o braseiro ser aceso. O portão da frente é bem vigiado. Você não vai entrar por lá. Eu encontro meu caminho. Cuidaremos da sua retaguarda. Me mostra o que tem adiante. Tenho que eliminar os homens de Ruid e acender o braseiro. Esse lugar é altamente protegido.
Seja minha guia. Você já era! Você vai pagar! Vou te rasgar! Esse foi o último. Os demais homens do Ru'ed devem chegar depois que o braseiro for aceso.
ajude, meu senhor. Por Você favor, me fez ajude. Um grande favor. Help a Zorua! Max! Vai para a Lua! Odin me concede uma barganha. Alguns mortos aos meus pés em troca da Ânglia Oriental e do retorno da minha mulher. Que dia! Você. Eu não conheço você. Se tiver alguma pergunta, faça ao rei da Ânglia Oriental e fique de joelhos para falar. Quem me chamou? Foi você, Valdis, meu amor. Por que eu te chamaria agora, depois de 5 anos felizes longe das suas bolas podres? Eu que te chamei, Ruid. Você? Oswald, o aspirante a rei da Ânglia Oriental? E futuro marido da Valdis. Pegue seus homens e vá. A Ânglia Oriental é forte, com saxões e daneses unidos. Ela não se renderá a saqueadores. E eu devo zarpar para a Dinamarca sem levar nada dessa viagem? Depois de vir até tão longe? Você receberá meu peso em prata. E mais animais e grãos em abundância. Eu já peguei 10 vezes isso aí. Qual é o verdadeiro prêmio? Vou te fazer uma oferta, pé de porco. Um home gang, só você e eu, pelo futuro do reino. Eu aceito. Eu aceito. Uma luta até a morte. Ouçam todos, a Ânglia Oriental é o prêmio. Gravetos posicionados. Quadrado feito.
Quando vir a chance, leve Valdis e os irmãos a um lugar seguro. Não podem lutar hoje. A Anglia Oriental precisa deles. Quero ser seu campeão. Não. Ele me chamou. Quando estiver pronto, rei de roça de ovelha! Eu estou! Eles estão parando. Eles desistiram por enquanto. Abrimos uma boa distância deles. Podemos descansar um pouco. Por Thor, ele lutou bem. Furioso como brasa. Devíamos voltar lá. Oswald pode ter sobrevivido. Rued também. É possível. Os homens de Rued vão se aproveitar disso. Temos que estar prontos quando atacarem. Iremos para Norwich. Encontre-me lá quando puder. Ele morreu como herói. Se o deus dele não o aceitar, as escudeiras de Odin irão.